E aí pessoal, beleza? Vou fazer um unboxing aqui hoje desse cooler aqui, ó, Cooler Master. Vou deixar o link na descrição de onde eu comprei. E o teste vai ser nessa máquina aqui, ó. É o FX 8350 AMD. Será que ele aguenta ou não aguenta resfriar esse bicho aí? Agora eu vou passar aqui pro meu amigo Renan aqui segurar. Segura aí pra mim. Cortar isso daí. Vou gravar aqui agora a parada. Pega a chave de fenda, ó. Tem que ser com a chave de fenda, senão não abre. Aí, ó. Calma, Tony, você vai aparecer no vídeo já já. Da Cooler Master? Cooler Master Blizzard T2. Eu não aconselho o uso de estilete, galera, para abrir, porque chave é mais foda, velho. Estilete é pros fracos. Aí. Deixa eu pegar o Tony no colo, porque o Tony tá chorando. Vamos lá, Tony. Vamos abrir esse cooler aí. Vamos ver se é bom, Tony. Eba, quer mexer, papai? Bora abrir aqui. Muito bem embalado. Não veio nenhum detalhe aqui do correio. Veio um amassadinho aqui, mas tranquilo. Caramba, é top. Aqui os manuels. Manuel em mandarim. Bem útil. Lê aí, Tony. Bom, aqui você tem o manualzinho. Espanhol, francês, italiano, português, mandarim, holandês, árabe. Tudo quanto é língua aqui, ó. Passo a passo da montagem. Aqui você tem. Isso aqui seria o que? Garantia. Informações. Informações também aqui. Provavelmente aqui os acessórios. Pasta térmica. Pasta térmica de parafuso. Presilha para soquete AMD. Então provavelmente eu não vou usar esse parafuso. Esse parafuso eu acho que vai ser para quem tem Intel. Outro, tá. Para quem usa Intel. Vamos assim com suportes aqui para Intel site. Vamos lá. Vamos ver essa criança aqui. É muito bem embalado mesmo, hein, galera. Cara, ele é grande, hein? Muito top. Material, nossa, parece ser muito resistente. Não é aquele plástico fino. É muito show. Conector de 3 pinos aqui. É isso aí. Vou fazer um teste com ele, vou fazer a instalação, vou estar fazendo um teste aí para ver se ele refrigera ou não essa máquina, esse processador. Que eu tava vendo o cooler aí, o T4 era o mais indicado, mas quis arriscar com esse por causa do preço e também para estar ajudando aí para quem não tem dinheiro para pegar o T4,
Quem sabe esse aqui já serve, né? Aí servindo, já economiza um pouquinho. Eu não uso overclock, então pra mim eu acho que vai estar tranquilo. Aqui tem umas presilhinhas para tirar o cooler, né? Só deixar o dissipador. Só um dissipador aqui. Show de bola. É isso aí, galerinha. Tá montado aí nosso T2 Blizzard Cooler Master. Ele é um cooler bem grande, assim, para quem tá acostumado com cooler box. Depois tem maiores que ele, né? T4, que já usa uma fan de 120 milímetros. Esse aí, se eu não me engano, a fan dele é 92 milímetros a fan, mas já é bem bacana, galera. É grandinho, não interferiu nas RAMs aqui, ó. Ficou bastante espaço aqui para RAM ainda. Consigo usar mais um slot, tá ok? Depois vou organizar esses fios. Eu coloquei logo pra gente tá fazendo esse teste aí, enquanto ainda tá quente, acabou de chegar. E é isso. Aparentemente, cooler muito bonito, muito show. Agora vamos ver o comportamento dele no FX8350. Desligar o flash aqui. Tô renderizando uma cena aqui, ó. Não tá configurada, mas eu coloquei para renderizar na qualidade boa aqui, pra gente ver. E aqui eu já tô com a máxima de 58. Por sinal é muito bom, viu? Cooler box. Aqui tava dando 62, 64 de máxima em renderização. Fora o barulho, galera. Vou te contar. Cooler box dos FX não dá. É impossível. Você não consegue usar ele porque é muito barulhento, tá? Então é isso aí, ó. E hoje o dia aqui tá bem quente na minha cidade, galera. Aqui tá marcando 32 graus. Só que eu falar pra você que no meu quarto eu acho que tá uns 40, viu? Que eu vou te contar. Então é isso, galera. Super recomendo esse cooler. Quem tá com orçamento baixo, não pode pegar um T4, pode pegar o T2 tranquilo. Metade do preço e vai segurar. Agora, se você já tem um pouquinho a mais, pode investir, coloca o T4. Eu vou estar colocando o T4, mas eu queria colocar esse T2 porque não achei vídeos falando dele no 8350, então resolvi comprar ele para estar fazendo esse vídeo. Mas agora eu vou estar mudando para o T4. T4 já tem bastante vídeos aí, e eu vou estar fazendo também o comparativo dos dois. Então é isso, pode comprar sem erro, sem medo, que ele vai dar conta, tá? Vamos colocar em idle aqui. Pausar render aqui, pausar o render. Vou fechar Chrome também, vou fechar tudo aqui. Ele vai jogar lá embaixo, galera. 32, 27. Aí que bacana. Muito bom mesmo esse cooler, viu? Pode colocar sem medo. A instalação pode colocar dessa forma aqui, de baixo para cima, tá? Seria bom o cooler da esquerda, da direita, soprando para a esquerda, o exaustor puxar aqui. Mas o que acontece? A AMD, as travas dele tá em cima e embaixo, então você não consegue tá instalando ele nessa posição vertical, tem que ser na horizontal. Então, ao invés de você estar montando o cooler para cima, ele vai puxar ar frio, só que aí ele vai jogar o ar quente do processador tudo aqui, ó, tá? Seu chipset Northbride, meu inglês é péssimo, mas é Northbride.
a sua placa de vídeo, enfim, ele vai fazer circular todo esse ar quente aqui. E dessa forma aqui não, ele pega o ar daqui, tá, ó, tô com a mão aqui, tá geladinho, ó. Ele vai pegar esse ar aqui, que tá bem geladinho, vai jogar pro processador. Como eu uso 2 exaustores aqui, os dois já tá puxando o ar quente para fora e tem mais esse exaustor aqui. Aí já tá tranquilo, tá? Eu tô trabalhando com ele aberto, mas ele fechado, ele deu esse 58 aqui, tá, galera? Esse 58 graus aqui foi com ele fechado. Eu abri ele para fazer o vídeo, ele já tava renderizando e a máxima dele foi 58. Sem a tampa, ele vai ficar na casa dos 55, 54, tá? Mas é isso. Pode comprar, tranquilo, tá? Que ele vai dar conta. Lembrando que eu uso uma GTX 750 Ti, 3 exaustores e trabalho com gabinete fechado, tá ok? Então tá tranquilo. Pode colocar que ele vai dar conta. Cooler bonito. Vou deixar o link aí de onde eu comprei. E você pode estar comprando. Pode comprar o seu tranquilamente pro seu FX 8350, que ele vai dar conta. E sem contar o barulho, o alívio que dá. Ó, eu vou chegar o fone ali pertinho, só para você ver o ruído mínimo. Ó. Na verdade esse ruído eu acho que é até desse aqui, ó, porque ele não tem ruído, velho. Não tem ruído mesmo. Ele é muito tranquilo. Em vista do cooler box, né? É isso aí. Vou pedir pra vocês, galera, se inscrever no canal aí. Inscreve no canal. Comenta, deixe suas opiniões aí, sugestões. Que tá vindo muita coisa boa por aí, tá joia? Dá um like. Que eu vou estar trazendo muita coisa, principalmente desses FX aí. 8350 principalmente, que é o que eu adquiri agora. Vou estar fazendo teste de coolers nele. Vou estar fazendo gameplays com essa placa de vídeo. E é isso aí. Tá ok? Até a próxima, galera. Forte abraço.